Okay. Troca aqui. Vou pegar. Dando na esquerda. Não precisa, não. Vai. Trolei muito no meu dano, né? Que eu errei o suave. Tá bom, pô. Em vez de usar o super aqui, eu apertei o botão errado e abri o inventário. Primeira vez? Ah. Ei, 17 segundos ainda. Ok. Opa! Troca aqui. Pega ainda não, pega ainda não. Pega. Tá roubado já.
Relaxa, relaxa. Relaxa que eu tô com munição. Tá tão automático. Já... Tô tudo trocado já. Peguei. Cadê? Vem vindo pra cá que eu tô atrás dele. Meia barra. Para pra trocar aquilo. Vem. A roupada já. Boa. Nossa senhora. Dando na direita, sai até de perto. Vai. Escravo que tá aprocando, subiu aqui. Não tá de boa, tá aprocando. Pegar a munição. Vai fazer como é? Trocando pé no stand só mesmo. Ficar trocando também pro jeito feito da hora vai foder tudo. Não preciso de finish não aqui. Atrás ali pra perto da troca aqui. Pega aqui.
Meu Deus, mano! Caralho, esse super da espada é. Tem hora que ele me dá overshield, tem hora que ele não me dá overshield. Perdi meu peito com a reserva, deve finalizar isso aqui. Pode? Pode, pode. Dei uma troca rápida. Só tentando chegar a pegar a espada. Deu. Nossa. Direita aqui, se fosse girar um orbe só pra mim. Um orbe? Um só. Eita. Olha que eu matei 10 bilhões de bicho. Tá. Peguei, é peguei. Direita, direita. Direita. Ah, vai nascer, acho que não matou o cabo dele aqui, vai nascer. Tá, vou tentar atrair ele já pra gente fazer essa coisa rápida. Aí tá comigo, querido. Seu pode time. Pegar? Pode. Caso não quiser segurar, eu falo. Se eu quebrar, tu fala. Vai. Segura um pouco. Segura ainda. Bate nele, senão ó, não tá vindo isso aí. Eu tô na troca já. Foi. Pega. Foi, nossa. Dá o trator, dá o trator, dá o trator, dá o trator. Fala, dá o trator. Já sai, isso. Pessoa aqui. Não bateu isso aqui, porra, filho da puta! Nossa, foi muito... feio, oh, essa mano. Minha run. Feio, foi feio. Eu errei muito, mano. Que bosta. Naquela hora que eu falei já volto, mano, eu criei outro loadout aqui, mano. Tá louco, mano. Eu errei muito nessa run.